kata mesek. Papa X-Ray 8 Italy, Papa X-Ray 8 Italy. Só agora tá virando a antena pra Europa, né? Tava com ela pra Estados Unidos. Rendendo muito bem, uma diretividade até boa. Agora tá virada pra Europa. A Florida 4 again. Florida 4 again. Okay, 5 and 9, over. Tempestade começando forte. É um calor.